pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal Rimas História. Eu sou a Tati Oliveira, com cabelo na cara e tudo. E estou trazendo vocês de novo para a Lagoa do Carcará. Dessa vez está bem diferente. Está mais cheio. Vou mostrar aqui para vocês. As barracas ali. Tem um balanço aqui. Barraquinha. Os patinhos. Tem um caiaque ali, rede. E tá muito cheio. Olha ali, até lá do outro lado. Minha produção tá bem ali na frente. Que delícia! Muito bom! Recomendo todo mundo vir. Olha a minha produção! Produção, a gambiarra tá forte aqui, hein? Já vou tirar a foto da Gambi pra vocês verem. Como é que é, produção? Uma cervejinha, comer uma batatinha frita. Ó, um peixinho frito. Show de bola, hein? Vou mandar vocês de novo pra água. Vambora! Venham, só venham.